Olá, tudo bom com você? Comigo tá tudo bem. Para quem não me conhece, meu nome é Nádia. Um prazer muito grande estar aqui falando com vocês, tá? E hoje nós vamos aprender esse ponto aqui, olha que bonitinho. É um 3D. Olha, dá para perceber bem. Para fazer um xale, um pelerine, um cachecol, o que você desejar, tá? Você vai precisar de uma agulha para cortar o fio, a lã que você deseja. Eu fiz com a lã, deixa eu pegar aqui, com a lã molê. Olha, dá para ler direitinho aí, né? Fofinha. Com a agulha, eu fiz com a agulha 3,5, tá? De crochê. Olha que bonitinho que fica. E ele, uma gola também fica muito bonito, porque ele fica bem fofinho, bem aconchegante, tá? Eu espero que vocês gostem da aula de hoje e que vocês façam um bom proveito, tá bom? É o meu agradecimento por vocês se inscreverem no canal, participem, por favor, como eu já disse e torno a repetir, fotografando o seu trabalho, tá? E deixando embaixo nos comentários. E tenha força de vontade, não desanima não, tá? Força que você consegue fazer, tá bom? Um abraço e vamos dar sequência então na aula. Então, para nós iniciarmos esse ponto, nós vamos fazer o primeiro lacinho inicial, certo? E vamos fazer, para que dê certo esse trabalho, ele tem que ser múltiplo de 3. Então, nós vamos fazer aqui 21 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Nós vamos subir três correntinhas, que vai equivaler a um ponto alto. Então, nós subimos três, e na quinta correntinha, nós vamos fazer um ponto alto. Então, olha, um, aqui, olha, um, dois, três, quatro, aqui nesse aqui, no quinto, nós vamos fazer um ponto alto. Quando começa a mexer com lã, e dá um pouquinho de tosse, mas logo passa. Tá vendo, ó? Aqui nós temos um, dois, três. O quarto seria o ponto de base. E o quinto é onde nós vamos introduzir o ponto alto. Agora, aqui nessa base de correntinha, nós vamos fazer um ponto alto em cada correntinha de base, tá? Se eu fizer errado aqui, eu volto e faço novamente, tá? E vai que ter 21 correntinha, certo? Aliás, 21 pontos altos. Não tem segredo nenhum por enquanto, mas fica muito bonito esse ponto. Agora não sei, né? Porque eu nunca vi um inverno tão quente como esse. Não, já vi sim. Então a gente vai se preparando, porque a hora que ele chegar o frio, a gente já tem que estar com algumas peças prontas, né? Quem quer vender já tem. Quem quiser usar também já vai estar prontinho, né? Eu tô fazendo aqui com o vermelho, mas você pode fazer com a cor que você desejar, tá? Preto, branco, amarelo, azul. Olha, um ponto alto de base, né? Em cada ponto de base. E eu gostaria de pedir para vocês que, se vocês tiver alguma dúvida, deixe um comentário embaixo do vídeo que eu vou procurar esclarecer, tá ok? Olha, fizemos o último aqui.
Nós vamos só, eu vou dar uma conferida para ver se eu coloquei certo, mas acredito que sim. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20, 21. Está certinho. Agora, como nós vamos fazer? Nós vamos fazer sempre, como é que eu vou dizer? Sempre três pontos altos, que equivale sempre a uma correntinha, né? Aliás, a um ponto alto. Aí, você vai fazer no próximo, que aqui equivale a esse ponto, essas três correntinhas equivale a esse ponto alto. Nesse próximo, nós vamos fazer três pontos altos no mesmo ponto de base, olha. Tá vendo? Fica assim. Agora, nós vamos fazer três correntinhas, uma, duas, três. Vamos pular dois pontos de base. No terceiro, nós vamos fazer mais três pontos altos. Tá vendo? Mais três correntinhas. Pula dois pontos de base. No terceiro, mais três pontos altos. Olha, eu nunca tinha reparado antes, né? Eu acho que nunca falei, nunca pensei em falar, mas agora eu vou falar uma coisa aqui para vocês. Agora, ó, três correntinhas. Quando você for fazer, ó, um, dois, três, nós vamos pular no, fazer no terceiro. Quando você for fazer um ponto alto, tá? Você dá, vamos lá, você dá laçada na agulha, introduz a agulha, puxa a lã, passa dois e passa dois. Não é isso? Olha como fica bonitinho quando você passa junto. Deixa eu explicar aqui, olha, você passa bem justo. A linha, olha, passou aqui, aí você vem e passa bem aqui, ó. Então, aqui ele fica bonitinho, olha. Fica um acabamento bem bonitinho. Porque tem pessoas, eu mesmo fazia assim, eu não sabia. Assim, ó, desengonçado. Até que eu nem consigo, ó, ficava aberto aqui, ó. Dá pra você perceber? Ó, a diferença. Então, dessa maneira que eu percebi, ele fica mais bonitinho, ó. Faz bem juntinho. E aqui também, ó. Bem juntinho. Olha que bonitinho. Então, aqui nós vamos fazer mais dois pontos altos. Olha, que são três que pede, né? O ponto. Tá vendo? Agora, mais três correntinhas. Sempre, como eu vou explicar pra você? Seria assim, não tem agulha aqui? Essa cabecinha da agulha, que corresponde ao número adequado para a linha que você vai usar. Então, ela tem que estar sempre ajustadinha aqui, olha. Que sempre vai dar certo e o trabalho vai ficar sempre bonitinho, olha. Mesmo quando for correntinho, ponto alto, olha. Puxa, olha, que bonitinho. Tá vendo? Às vezes a pessoa diz, ah, não, tudo igual, crochê não é nada, não. Quando você faz com carinho, com atenção, com olhando os detalhes, né, que ele pode ficar mais bonito, ele tem uma aparência melhor, principalmente se tiver seu carinho. Olha, então essa primeira carreira não tem segredo nenhum, quer dizer, no caso, a segunda carreira, né? A primeira nós fizemos um ponto alto de base e a segunda nós estamos fazendo três pontos altos na mesma base. Pula dois, com três correntinhas em cima e mais três pontos altos. Então, aqui mais três correntinhas. Um, dois, três. Nós vamos fazer aqui. Três pontos altos. Tá vendo? Ó? Dá a impressão, né, que fica, como é que eu vou dizer? Torto, né? Aqui o último, a gente faz um ponto alto. Peraí que eu
Já foi mostrar? Olha. Então, agora eu vou falar alguns detalhes. Ele tem essa impressão que ele fica assim, mas no final da peça, né, quando você terminar o que você vai se propor a fazer, que eu já vou falar, é que quando você fechar a última carreira, ele fica retinho, tá? Lembrando que o primeiro ponto e o último, nós vamos fazer sempre um ponto alto. Então, no início seriam três correntinhas, né, e no final um ponto alto. Tá vendo? Agora nós vamos virar o trabalho, fazer as três correntinhas, que vai equivaler a um ponto alto. Agora, parece que é complicado, mas não é, tá? É só, como é que nós vamos dizer, é só prestar atenção. Você vai chegar, dar uma laçada na linha, passa a agulha por trás do primeiro ponto, e aqui nós vamos fazer três pontos altos. Olha, dois. Peraí que eu peguei um fio a mais. E três. Olha. Tá vendo? Nós fizemos três pontos altos, então na volta, no primeiro, nós vamos introduzir a agulha por trás e fazer três pontos altos. Quando terminar esses três pontos altos, nós vamos fazer o quê? Mais três correntinhas. Dar a laçada na agulha, vem por aqui, por trás, olha. E mais três pontos altos nesse ponto de base. Nesse ponto alto, tornou-se um ponto de base para nós, tá? Deixa eu soltar a linha aqui. Tá vendo aí? Olha aí que bonitinho. Então, ele fica em relevo desse lado, ele fica aparecendo os três pontos altos. E é assim durante toda essa carreira, durante todo esse trabalho. Então, nós vamos fazer três correntinhas, vem no primeiro ponto alto de base e faz três pontos altos. Aí, deixa eu te falar uma coisa. Você pode se adaptar a fazer também, né? O que eu faço assim... Porque eu já preferi, né? Eu seguro o trabalho assim. Aí, mas você pode fazer assim, faz as três correntinhas e vira assim o trabalho para você. Dá a laçada e vira e coloca aqui assim e faz. Aí você vai se adaptar à maneira melhor para você, né? Você escolhe o seu jeitinho de fazer, tá ok? Olha lá, dá certo do mesmo jeito. Mais três correntinhas e três pontos altos no primeiro ponto de base. Qualquer dúvida, por favor, fiquem à vontade. Perguntem embaixo nos comentários que eu ajudo você, tá? Peraí, deixa eu soltar um pouquinho mais de... Três correntinhas, uma laçada, mais três pontos altos. Olha, três correntinhas, mais três pontos altos. Pronto. Aqui, mais três correntinhas no último bloco. Aliás, no último bloco não faz. Tá vendo? Como no primeiro, ó. Nós fizemos a correntinha, o ponto alto. E
Fizemos o ponto alto, né? Que são as três correntinhas. E fizemos os três pontos altos no mesmo ponto de base. Aqui no final, quando for o último bloco, você faz os três pontos altos e faz direto, você já vai para o ponto de base, que vai ser o ponto alto, ó. Tá bom? Dá, parece que vai ficar torto, mas não fica, não. Vamos fazer? Como que é agora? Mesma coisa que nós fizemos anteriormente. Três correntinhas para subir, dá uma laçada no primeiro ponto de base, nós vamos fazer três pontos altos. Nossa, a lã tá pegando hoje na minha garganta. Ó, é porque tá calor, né? Junta tudo. Fome com a vontade de comer. Três pontos altos. Tá vendo, ó? Três correntinhas, laçada na agulha, no primeiro ponto de base, naquele bloquinho de três pontos altos, nós vamos fazer três pontos altos. Tudo três, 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 três. Olha lá, deixa eu soltar a bendita linha aqui, que ela enrosca. E assim você vai fazendo, com paciência, com carinho, deixando os problemas de lado, que tudo se resolve tranquilamente. Bom enfrentar, né? Não fugir dele, porque se você foge, ele aparece lá na frente. Ó, mais três pontos altos. Estamos falando, né, gente? E a gente vai conversando. Se você gostou do vídeo, espero que você curta, que se inscreva no canal. Comente, né? Porque se não gostou também, porque a gente precisa ter crítica para poder melhorar, né? Não é verdade? Olha lá, três pontos altos. Três correntinhas. Uma laçada, mais três pontos altos. Eu tô falando assim que é para vocês gravarem, né? No cérebro, cristalizar como é feito o ponto, tá certo? Olha, facinho, né? E é o ponto 3D, parece a terceira dimensão, né? Chique. Olha, quero ver quando lançar o quarto. Quarto D. Vai ter, hein? Não duvido. Olha lá. Dá pra ver como vai ficando bonitinho? É bem que vocês viram a mostra, né? Mais três pontos altos. Lembrando que nós estamos no último bloco de três pontos altos. Então, agora a gente não faz as três correntinhas e vem direto pra primeira, pro último, né? Ponto que equivale a um ponto alto, que foram as três primeiras correntinhas que nós fizemos. Olha lá. Vocês repararam como fica bonitinho quando faz juntinho? Dá um charme, gente. Como eu reparei isso? Nos trabalhos meus parece um garrancho. E tava bonito, mas mesmo assim ficou melhor depois que eu mudei a tática. Ó. Então nós vamos subir três correntinhas. Primeiro, a gente não faz as três correntinhas, né, de separação. Nós vamos colocar a agulha aqui e fazer três pontos altos, tá? Ó, dois, três. Então, o que que eu vou falar aqui pra vocês? Vocês podem fazer o que vocês quiserem com esse ponto. Pode fazer uma, agora esqueci o nome, ou como se fosse uma capa, né? Como não, não é um xale, é o, nossa, esqueci o nome. Mas vocês podem fazer um xale, pode fazer um cachecol, pode fazer o cachecol de bolso, que tá usando muito, né? Vocês podem fazer o que vocês quiserem com ponto. A única coisa que vai ter que tá prestando atenção, o único detalhe, né,
É que no final você vai, eu vou fechar aqui para vocês, vocês vão ter que fechar no trabalho que vocês vão fazer, tá? Ó, eu vou fazer a última carreira aqui para poder explicar para vocês, tá? Lembrando, você quer é igual direto, ó, não muda nada, tá vendo? Cada toda carreira é igual. Olha lá, três correntinhas de separação, três pontos altos. Começou a bater o sol aqui em mim. Espero que não atrapalhe aqui o vídeo. Ó. Chegamos no último bloco. Nós vamos fazer os três pontos altos. Sem dar o intervalo de três correntinhas, nós vamos fazer um ponto alto. Pronto, ó. É melhor ele dá a impressão que fica, né, feio. Mas também sabe o que pode fazer, que vai ficar bonito? Um pelerine, né? O polerine, agora nem pelerine. Você pode fazer ele todo assim, olha, e não fechar aqui embaixo, olha. Ele vai abrindo, então vai pegar o formato das suas costas, né? Vou ver se eu faço um. Agora nós vamos fazer a última carreira, só para não ficar cansativo, porque não existe mistério nenhum. Então, como que é feita a última carreira? Você vai subir no primeiro ponto as três correntinhas, dá uma laçada, pula esses três blocos aqui, esse bloco de três pontos altos, e faz três pontos altos aqui no intervalo das três correntinhas. Tá vendo, ó? Veio direto, tá vendo? A gente não faz separação nenhuma, porque essas três correntinhas vai equivaler a um ponto alto. Agora nós vamos dar uma laçada, vai pular o bloco e três pontos altos, ó. Tá vendo? Deu para entender? Então nós vamos, sem fazer correntinha de separação, fazer tudo ponto alto. Três em cada ponto de base aqui, que foram as três correntinhas de separação. Tá bom? Lembrando, mais uma vez, que qualquer dúvida, pode deixar nos comentários. E não desista, não, viu? Principalmente a minha amiga Conceição, que nada é fácil na vida, querida. Nada, nada, nada. Olha quanto tempo eu tô encalhada. Mas é assim mesmo. Tá vendo, olha? Tudo é difícil, né? A gente que se condiciona a dizer que tá difícil. Mas quando você quer, realmente a coisa acontece, tá? É querer. O grande poder nosso interior é querer. Você deseja, se você quer, você consegue, tá ok? Olha. Não pode desistir. Nunca. Não existe idade, hein? Sonho é sonho. Vontade é vontade. Pronto. Deixa eu soltar aqui para mostrar para vocês. Olha que bonitinho que fica. E olha, vocês estão vendo que ele aparece mais lá para frente melhor. Olha que bonitinho. Os dois lados ele fica bonito. Porque aqui ele tá assim porque nós fizemos só duas carreiras. Então, se você vai fazendo mais, ele fica com esse design aqui, olha que coisa mais bonita. Olha, eu espero que vocês tenham gostado, tá?
Obrigado pela paciência, pelo carinho, pela atenção. E que vocês façam um bom proveito, tá? Olha que bonitinho, ele ficou retinho, né? Tá vendo? Para um cachecol, para um xale, para um pelerine, tá? Vocês fiquem à vontade com a peça de vocês. Se vocês quiserem fazer a peça e depois colocar embaixo no comentário, eu também acho legalzinho, tá? Um grande abraço, um beijo para cada um de vocês, um coração, um beijo colorido, tá bom? Bem colorido.